Você ama futebol? Fala galera, quer comprar ou vender as suas coins? Gusta Coins Brasil! Atendimento via WhatsApp. E agora uma novidade, estamos comprando e também vendendo as suas contas. Segue o Insta do Gusta, que sempre tem promoções por lá, no primeiro link da descrição. Fala galera, eu sou o Kaká, sejam muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, rapaziada, eu fiz um vídeo, o melhor icon e mais barato em cada posição. Pegando esse vídeo aqui nostálgico, dos melhores icons e baratos pra você usar, eu vou falar agora daqueles jogadores, quando tu vai jogar, irmão, você fala, mano do céu, eu tô falando do Koza, do Kimpembe, do Gelson Martins, é desses caras que eu vou falar. Antes da gente continuar, deixe o seu like, se inscreva, curta, compartilhe os vídeos, ativa o Sinovski. Aqui eu estou mostrando pra você os piores jogadores pra se enfrentar no FIFA. Com isso, ô meu velho, bota os caras aí também. Você não tá passando mal com esses caras aí? Bota eles pra jogar também, amigão. Eu coloquei um time bugador só de cartas até 200k. O jogador mais caro aqui é alguém dos 200k. Óbvio, existem vários jogadores aqui absurdos, como Varane Flashback, o Neymar Covid, que a galera fala, Neymar Flashback novinho, é absurdo de bugado. Nós temos cartas elevadíssimas do Vinícius Júnior, que é absurda, Ginola, tanto outros caras. Mas aqui, o ideal é você pegar essas cartas aqui e tem que estar encaixando o seu time de alguma maneira. Eu vou começar por um cara que, sinceramente, me incomodou muito nesse jogo, mas muito. De todos esses nomes que estão aqui, o Koza. O Koza foi uma maldição na minha vida. 100k acho que ele custou, muito barato. Ele tem 1,70 e pouco. Eu olhei e falei, zagueiro. 1,70 e pouco. Impulsão meia boca, não vou nem fazer. Pô, o cara é baixinho. Rapaziada, quem fez esse homem? Jesus Cristo. O que esse cara marca é absurdo. Meus adversários largavam o controle, você tentava atacar, esse cara tava sempre lá tomando bola sozinho. É absurdo. É o melhor zagueiro disparado que eu joguei contra. Bizarro. Pra falar no Koza, a EA lançou o Delaney pra linkar verde com o homem. Esse Delaney é absurdo pela esquerda. O melhor lateral esquerdo do jogo pra mim. Bizarro que esse cara é bom. E detalhe, ele é 85. Quando eu falo o melhor, ele custa 100 e poucos k. Tem aí Hakimi Totti e outros, mas incrível o como esse cara é bugado. E aí na mesma posição que ele, nós temos o Spinazzola. É bizarro de bom. Você vê poucas pessoas usar, e eu acho incrível como os caras não usam. Ele é muito bom. O cara corre, ataca, defende, bugadaço. Tem vários apelidos, Kimpembe, Icon Pembe. Eu acho que o Kimpembe é a carta com menor overall no jogo e mais produz alguma coisa. Reparem que eu mostrei todos os jogadores aqui pra você, ele é o único 83. É loucura. Aí falando de zagueiros, Ndika, NAKT, linkam entre eles. Barato e é um absurdo. Mesma liga, linka verde, bizarro. Chule. E toda vez que eu jogo contra, amigo, o cara parece uma muralha da China. É pelo alto, por baixo, veloz. O cara é um trator. Body type do cara, acho que é o body type maior do jogo. E simplesmente é um ogro. Parece ter um Hulk dentro do campo. O cara é bizarro, mano. Bizarro. Tudo ele levanta, mano. Celo. Me arrependo do fundo da minha alma de não ter feito ele. Não sei se foi Shane versus Piquet, que foi logo no começo do jogo. Vamos falar de goleiro agora. Eu deixei aqui o Donnarumma. Mas menções honrosas para Lafon e Maigna. Mas pra mim o Donnarumma é absurdo. O que eu sofri com esse cara. E aí o pior. Olha, vou comprar esse maluco aí. Defende nenhuma. Bizarro. Só frango. Só abraçadinha de jacaré. Na lateral direita, esse rapaz aqui, ó. Traoré. É um lateral, é o homem certo. É o lateral melhor e mais bugado que existe na face da terra. Traoré, absurdo. E aí botei o Klaus. Poucos acreditam no Traoré, mas esse Klaus aqui, quem fez, meu amigo? Tem as ifs dele e tem essa headliner. Bizarro que é o Klaus. Muito rápido, muito ágil, muito automático. Meio campo, não poderia faltar o Guendouzi, afinal... Que carta espetacular. Temos também no meio campo, Kanté, Zakaria e também o Nkunku. O Kanté, toda hora que eu vou jogar com alguém, o Kanté intercepta até pensamento. Eu tive o Zakaria, meu amigo, que volante. Tem 88 de pace, 88 de defesa, tu bota a sombra, bizarro. Nkunku,
3 de pé ruim, parece que tem 8 de pé ruim. O cara vira a bola, toca de costa, a canhota dele é absurdo. O cara é tão bom, velho, que até a canhota dele com 3 de pé ruim, ele faz gol, passa. Coloquei ele 88 aqui, mas todas as cartas dele é bugadaço. Vamos aos homens de frente. Temos, a briga é boa, hein? Vamos lá, vou colocar todo mundo aqui no mesmo patamar. Vamos fazer um rank aqui dos bugados da frente. Gelson, Vinícius, Di Natale, Benzema e vambora. Como eu citei no começo do jogo, tem vários, cara. Cruyff, mano, os caras muito fortes. Aqui, galera, é 200k menos. E o Benzema, meu amigo, quando surgiu essa flashback, meu amigo, era taca atrás de taca. E o Di Natale, né, vamos por ordem. O senhor Fekir, que foi um dos primeiros DM do jogo, quem fez, meu amigo? Eu fiz. Ah, o que eu fiz, gente, que tá com esse Fekir? O Fekir simplesmente era, quando ele lançou, talvez o quinto ou sexto atacante do game. E aí a gente tinha Neymar custando 1,5 milhão, Messi custando 1 milhão, Mbappé custando 1,7 milhão. E o Fekir jogava no mesmo nível dos caras. Era absurdo esse Fekir. O cara Fekir fez chover. O Di Natale, no começo do game, custava 900k. Meu amigo, pra tomar a bola desse rapaz, era bizarro, coisa de louco. Girava pra um lado, girava pro outro, caixa, mano, o cara fazia gol de chapada, chapada de esquerda, chapada de direita. Era bizonho. Quando você enfrentava ele, parecia que o cara tava roubando o jogo. Era absurdo de bom. Ainda joga, custa 50k, ainda joga tranquilo. Vinícius Júnior e Gelson, eu acho que são os mesmos jogadores, que eu vou incluir o Messi também. Por quê? São jogadores que quando pega na bola, você não toma. Você torce pro cara perder. O Vinícius, bizarro, velho. Pra driblar no 1 contra 1, acho que é um dos melhores do game. Absurdo. Muito rápido. Troca de direção muito rápido. Nossa, absurdo. Gelson, mesma coisa. E aí, graças a Deus que esses caras têm baixa finalização e baixo passe. Porque, meu amigo, esse Gelson Martins buga é absurdo. E aí, no segundo tempo, amigão, sempre vem Vinícius numa ponta e Gelson na outra. O David, eu coloquei aqui como o melhor atacante do jogo e mais barato até 50k. Acho que esse cara custa 37k. Bizarro que eu tomo de gol desse cara. Veloz, chuta com as duas, passa bem, forte, completaço. E aí, pra fechar, o Ney e o Neymar. Nem o Neymar é o mesmo cara, né? Triste demais. O Ney e o Messias. O Messias simplesmente não tem 85 de potência. Não tem. Ninguém toma a bola desse cara. É bizarro. Sem fôlego, com fôlego, final do jogo, começo do jogo. Mano, você toca a bola no Messi e vai pra um lado, vai pro outro, vai pra um lado, vai pro outro. Cara, não dá pra tomar a bola do Messi, é ridículo. E aí, tome bola pra dentro ou chapada desse homem. Foi o FIFA em que mais se teve raiva do Messi, porque, mano, no começo do jogo tinha chapada. O Messi vinha, pum, chapadão, toma. Cara, era duro, hein? E o seu Neymar? Eu mostrei ali o flashback do Ney. Mas o seu Neymar, quanto é bugado essa carta, é bizarro que ele custa 70k. Joga de meia, joga de ponta, joga de ATA. É absurdo o quanto uma carta do Neymar impacta no game. Tem time de pro player hoje que usa o Neymar. Drible, passe, finalizações no canto do goleiro, bugado de 3. É absurdo o que o Neymar faz em game. Óbvio, como eu falei, Mbappé, Cristiano Ronaldo no começo do jogo. Tem muita carta aqui absurda, acima da média, né? Varane, flashback e outros que eu já citei aqui. Realmente, eu quis trazer pra vocês aqui cartas que faz a gente passar raiva, mas que você pode comprar e colocar no seu elenco. Todas essas cartas aqui jogam hoje tranquilo, tá? De repente você tá fazendo aí o Paribag e tirou o Benzema. Benzema, sem dúvida nenhuma aí. É top 10 até a do game, essa carta 86. É bizarro o quanto essas cartas aqui são fortíssimas em game. Como eu expliquei pra vocês, o Kimpembe ouro tá jogando comigo. Joguei jogos onde o Kimpembe arregaçou o Mbappé pro OTM. Então tá aí pra vocês, jogadores mais bugados. E eu queria saber de você. Se eu esqueci alguém da lista aqui dos baratos e se realmente tem alguém que você tem raiva de enfrentar, velho. Tamo junto, beijão. Fala galera, eu juntamente com o Vitão trabalhamos duro todos os dias para criar conteúdo para vocês, passando horas editando e criando. Ajude-nos deixando o seu like e se inscrevendo no canal. Contamos com vocês!